Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. Aqui é o mapa Matopiba V3.1. Se você quiser jogar no Matopiba V3.1, só tem para PC e está lá no site do Lost Gamer. É só achar o site do Lost Gamer, procurar lá o Matopiba que você vai encontrar vários. A última versão é o 3. Então temos aqui algodão a perder de vista e saiu um novo pack de mods aqui, o Cotton Pack Brasil, que é de mods para colheita de algodão, e nós vamos testar ele aqui já aqui nesse campo de algodão muito bonito aqui a perder de vista. Então, como sabem, né, eu tinha testado aqui no Matopiba V3.1, acho que a colhedeira lá de algodão da própria Giantes, que vem no Cotton Weed John Deere lá, né, ele fazia os fardos e sumia os fardos. Dizem aqui que os fardos também está sumindo. É, vamos testar, né, fazer o que, né? Em mapas normais já vi gente fazendo e está funcionando, então vamos testar em um lugar onde os caras não testaram, no Matopiba, que precisava de arrumar isso para o mapa ficar melhor, para ter uma máquina de John Deere para colher algodão. É só isso que falta. Dizem que o capim tá tudo ok, essas coisas, e vamos começar. Vou comprar aqui as máquinas, alguns tratores, um caminhãozinho e essas coisas. Então, a colhedeira de algodão está aqui na tecnologia de algodão aqui. Se você baixar o mod está nos modos do jogo, tem para PC e consoles. Vou colocar um GPS aqui. Veja que essa colhedeira, ela colhe o algodão a granel, não é em fardos. A parte de fardos é outra parte que vamos ver agora, que é aonde? Aqui, tecnologia de algodão também nas ferramentas, né? Começa daqui para frente, ó, que é esse bars aqui, é tipo um negócio de cana, mas só que para algodão. Vou carregar o algodão até essa outra máquina aqui que faz os fardos, né? Ela faz o fardo e deixa no chão. É, era para deixar, né? Nos vídeos que eu vi de outras pessoas usando, ela deixa o fardo no chão. E tem esse daqui que é para o caminhão, que transporta um fardo só. Tá escrito ali, transporta um fardo só. Vamos precisar de um trator ou dois tratores. Pode ser trator bem leve, pequeno, médio, que é algodão, né? O algodão é bem leve. Vou pegar um dos tratores que eu gosto aqui, um John Deere aqui da série 7810. Não tem muitas rodas interessantes aqui. Aí qualquer uma mais ou menos aqui, vamos encher ele de coisas aqui. Configuração máxima, acoplador John Deere, sei lá o que é aquilo ali. Beacon Light, tem escrito meio que sei lá que língua é aquela ali. Vamos ativar isso daqui e ativar de LED. Não sei se vou usar, mas é melhor ter, né? GPS. Sei lá o que é isso aqui. Sei lá, não estou vendo. Me não tá vendo. Ah, é o Der ali, em cima do capô. Sei lá aqui, warning sight, que é isso? Corneta, lá em cima, buzina de corneta. Sei lá o que é isso aqui, é muito difícil terminar isso. Vou colocar um monte aqui. Warning nada. Isso aqui eu lembro, parece que é uma bolinha lá no volante.
Aí vamos pegar dois desse aqui. 7.810. 175 HP. Dois bichinhos desse. Agora vamos pegar um caminhãozinho aqui da Farm Centro Sul. Caminhãozinho bem fraquinho aqui, ó. Não precisa ser muito monstro, não. Porque vamos trabalhar com algodão. Algodão é leve. Acessório de gabine. Acessório de roda, não. Que é isso aqui? Olha o plotagem. É, dá um trabalhinho ajeitar o começo aqui, mas nós vamos conseguir. Sei lá o que é isso aqui. Antena de rádio. Tem muita coisa para arrumar nesses caminhões aqui. Tem hora que não dá nem para ler o que está escrito. Para-choque. Vamos ajeitar só isso aqui, tá bom. Aí, vamos bagunçar muito. Aí, pronto. Ok, estamos prontos aqui para começar a colher o algodão. Vou colocar primeiro essa máquina aqui para trabalhar. Tem muito algodão nesse campo, mas não vai colher tudo. Vamos colher até fazer um fardo, ou talvez dois, olha lá. Provavelmente X deve abrir alguma coisa. Abriu. Cabe mais algodão granelo. Eu nem sei que largura que é essa daqui. Ele está falando 6 metros, pelo jeito. Vamos lá. Vamos colher um pouquinho aqui para ver como é que é. Ó, que show, ó. Tá trabalhando a 1891 RPM, está muito bom. Olha o algodão caindo lá dentro, que show. Maneiro. 9996 John Deere. Nunca vi uma dessas. Vamos ver a câmera interna. Tem um contador de giro ali muito miudinho. Acho que era para ficar aceso ali. Tá meio piscando. Então é John Deere, colhendo algodão. A granel, ó, dá pra ver muito bem aqui atrás aqui. Espelhos. Não dá pra enxergar muita coisa nesses espelhos, não. Tem um ali que dá mais ou menos pra ver. Ok, por enquanto ele vai aqui, vamos trazer os outros equipamentos aqui. Vou colocar um funcionário aqui. Você trabalha no funcionário, né? Levar a máquina maior, que é que faz o fardo. Aí. Então, aqui está desativado o DLC da John Deere lá, Pack de John. Só está esse modo de algodão. Acho que aqui tá bom, já dá pra gente ficar mais ou menos no meio do campo aqui, ou mais pra frente. Ficar mais ou menos uma distância aqui, que daí dá pra gente trazer a carga de vários lugares. Ok, talvez tenha que abaixar isso. Vamos ver os comandos aqui.
Só tem X. X e B. Ah. B de compacta, né? Não tem nada ali. Tem que lembrar de ligar essa coisa. Eu não entender nada aqui, como é que isso faz? Mas tá ali. Ele fica bem rente ao chão. Vou tentar levantar aqui. Aperta X, ele abaixa. X, ele levanta. Levanta, colocar o algodão. Né? Ok, acho que por aqui mais ou menos tá bom. A gente deixa o fardo, se aparecer o fardo, né? Ok, agora vamos pegar o trator que vamos... naquela carreta ali que vamos transportar o algodão a granel, hein? Ativar nada, só tem uma tecla O que faz abrir o cano, é tipo uma bazuca. Bazuca, chupim e outras coisas. Eu acho que eu tenho que desativar o destruição das plantas aqui, né? Senão eu vou entrar em cima ali e vou estragar tudo. Então, tá saindo um monte de mods brasileiros nos mods do jogo, né? Um monte. Precisando de mais gente testando esses mods para achar os probleminhas, hein? É... na colhedeira eu achei um probleminha. O desvio. Em 100 metros, ele deu um desvio de 1.1 grau para esquerda, para direita. Lembra o MF... 7370, ele tinha um desvio enorme de mais de 10 graus em 100 metros para a esquerda. Isso está sendo uma coisa que está acontecendo muito nos mods. Vejam lá, já está pronto para descarregar. Precisamos de mais gente testando e falando para os modders os problemas para eles serem arrumados e conseguir fazer uma lista com as melhores coisas que precisamos fazer. Ó, que show, hein? Descarregando, parece que a capacidade da máquina é a mesma capacidade dessa carretinha aqui de carregar algodão a granel, 4 mil litros, então tá perfeito. É o que eu digo, a capacidade sendo combinada, você descarrega a máquina e vai descarregar na carreta, ou aqui, vamos descarregar nesse socador ali, de fardador ali. De fardador. Então, esvaziou completamente a máquina, temos uma carga, vamos carregar. Isso que é as capacidades dos implementos dar certinho. Show. Agora é só apertar, acho que o, vamos ver se dá certo. Olha, sob medida, opa, ó, show, muito bom. Olha lá, aparecendo lá dentro. Ok, perfeito, tá tudo funcionando legalzinho. Gostei demais. Ok. Vamos dar uma olhada no trator ali. Se a gente apertar B, ele compacta mais esse peso. Vamos ver. 4 mil, né? Vamos ver o que acontece se apertar B.
vai prensando. Vai prensando. Ele fica prensando várias vezes, ó. Show. Maneiro. Ok, já prensou. Ficou 4 mil mesmo, 36%. Vamos desligar isso aqui. E vamos dar uma corrida atrás de novo da colhedeira. Então, tá tendo muito mod, saiu mais dois mods que eu baixei, mas esqueci de ativar aqui, que é 2.000 Holland, acho que é 2.000 Holland, um T6 e outro lá que eu não lembro, acho que é TL, alguma coisa assim. Esqueci de ativar aqui, senão a gente ia dar uma olhada também. Mas o mais importante no momento aqui é aquele MF e esse Cotton Pack Brasil, que é os que tem mais diferencial. Aquele John Deere mais pelo som do motor dele, que é maravilhoso, né? E esse daqui por ser uma coisa que não tem no jogo, que eu acho que não tem para todo mundo. Agora tem para todo mundo. Lá o personagem tá falando que tá ficando cheio. Beleza, já estamos a caminho. Um trabalhinho gostoso. Você colhe, transporta, prensa o fardo. E se tudo der certo, o mapa aceitar. Já me falaram ali agora há pouco, antes de eu chegar aqui, que os fardos estavam sumindo. Tomara que não suma na minha, no meu aqui, mas se você já está sumindo para outra pessoa, com certeza já deve estar sumindo. Vou esperar ele parar. Mais bonito, ó. Super show, hein? Pena que buga no mapa, é o mapa, não é o mod. Deve ter dado alguma música aqui. Isso aqui é coisa de mapa. Mapa é muito mais complicado do que fazer trator e essas coisas, porque você tem que mexer com todas as culturas, lojas, pontos de venda e tudo mais. Aí chegando na perfeição. Aí, que bela imagem, show. Então, o parque tá bonito demais. Então, antes de eu sair, eu deixei o mapa baixando. Testei no outro mapa. Eu testei o fardo feito, né, que eu fiz no outro mapa. O fardo pesava 8.800 e alguma coisa quilos. Eu não lembro agora exatamente quantos quilos era. 8.800, eu acho. E eu pesei na balança, né? Mas na carreta ele não pesa nada. Aqui você pode notar que também não pesa nada. O algodão não tá pesando nada. 4.000 devia pesar pelo menos uma tonelada, duas, sei lá. É complicado. Ou tá pesando nada, ou tá pesando muito pouco. Mas quando eu coloquei lá na balança, 11 mil litros que cabe naquela máquina ali, ela dava 8.800. Até que tá um pouquinho pesado. Estamos chegando aqui bem na moral. Aí, bem na precisão. Fazer um trabalho bonito. E apertar O. Caramba.
O negócio me deixou subir. Aí, ó. Tudo funcionando com uma beleza. Um lugarzinho aqui, ó, pra um... O trabalhador ficar aqui pressionando os fardos. Aí. Apertar o... Vamos lá pressionar de novo ali. Vamos ver. Ó, que show, ó. Vai pressionando, pressionando. Vai até lá no fim. Aí, já parou. Maravilha, as funções parecem muito bem feitas, né? Então, como trabalhar com esse daqui nos mapas que você tem o dano e ele termina funcionando muito bom, muito bem? É bom você testar no mapa que você gosta. Teste assim, colhe, coloca na máquina, coloca lá. Eu aconselho a ligar, né, já que tem um botão para ligar aquela prensa lá. Você liga ele, talvez seja isso que não deve estar funcionando com alguns. Pressionar bem o fardo, coisa assim. Fazer o trabalho mais completo possível, né? Já tá quase cheio aqui. Então, acho que com um trator só você consegue fazer isso aqui. Aí você vai lá, descarrega, deixa a carreta, bota o trator lá, liga, dá tempo de você vir aqui e atender a máquina que está colhendo aqui. É a John Deere 9996. Quase deu um. Mais um modinho muito bonito. Então, um dos probleminhas que eu encontrei é o fardo não pesa quando está naquela carreta. E parece que não pesa aqui. Vamos ver. Estamos a 15 toneladas. 10 do trator, mais 15 dessa máquina. Vamos ver assim que eles carregaram. Né? Vamos dar uma ligada nos dados aqui. Temos um peso total de 15.250 quilos. Vamos ver quanto vai subir. Tá subindo uns quilinhos ali. Uns 500 quilos é muito pouco, não é? Tá que nem pluma sem semente, sem nada. Talvez pese isso. Acho que com essa daqui a gente termina de encher. Tem mais uma coisa para testar que eu não testei. Se isso aqui falhar. Eita! Acho que deve estar encostando aqui. Vamos lá. Acho que encostou mesmo, acho que está levantando. Vai assim mesmo. Ok, vai sobrar um pouquinho aqui. Acho que vai sobrar 1000 litros aqui. Exatamente como eu falei, 11 mil litros, aqui é a terceira viagem de 4 mil litros, ia dar 12, né? Ok, encheu. Vamos ver aqui. Ah, sumiu, olha lá, olha lá, olha lá. Ah!
Caramba, some mesmo. Ah, que dorga. O negócio fica socando no nada. Ah, pai das sacanagens. Legal. Abre a tampa aí. Não tem nada. Nada. Ai, eu pensei que esse modo ia salvar o Matopiva para usar o equipamento de um dia na colheita de algodão, mas a V3 está assim. Que coisa, né? Depois vamos fazer uma no Matopiba V2, né? Não sei que V2 que eu tô lá, mas eu tô numa V2 lá, que tem ainda meus equipamentos. Que é onde está a minha fazenda feita, né? Então, deu merda. Vamos ver se encher aqui, vamos ver o que acontece. É, mesmo enchendo. A gente tem que fechar aqui, né? Vamos ver. Mesmo fazendo enchendo aqui, não aparece nada. Encheu, some. Some. Vou encher isso aqui de algodão, porque eu tenho uma coisa para testar. Ok. É, eu vou testar vender direto nessa carreta aqui. É o último teste que pode salvar esse equipamento nesse mapa. Aproveita. Então, fazer fardo está a mesma coisa do DLC da John Deere. Os fardo faz mais som. Faz mais som. Assim fica difícil. Muito difícil. Então, vamos tentar vender assim diretamente a granel. Vamos ver se vende. Então, o ponto de venda que eu já vendi muito algodão foi ali embaixo. Já fiz milhões de dinheiro aqui. Eu colhi 175 hectares de algodão. Vai ter algodão sim, se é um. Foi de cansar. Tudo que faz um campo de 175 hectares é de câncer. Vamos apertar o O aqui e ver se descarrega. Vamos ver. Vamos ver. Opa, e foi lá. Descarregando, dinheiro caindo na conta. Vamos ver quanta grana vai dar. 4 mil litros, né? Uma carga de algodão. Tá 20 mil, ó. Que delícia, hein? 20 mil. É, mas isso aí, então, na parte de fazer fardo, o mapa e... O mapa deve fazer o mod bugar, porque em outros mapas funciona, né? Então, o mapa faz o mod bugar. Tanto deve ser da John Deere, quanto o esse Cotton Pack Brasil. Que pena, né, fazer aqui, né? Então, quando eu fiz um teste com o mapa original do jogo, eu coloquei o farm em cima da carreta, né, uma carreta assim, levei até a balança. Eu não sei se a balança está ativada aqui, deixa eu ver se eu tenho aqui para mostrar para vocês. Eu não sei onde tá. Aqui, ó, tem várias balanças aqui, tem essa daqui. Mas essa daqui serve para todas os PC e console, essa balança aqui.
Aceita colocar onde eu quiser, porque eu tô com um mod ativado aqui que aceita ativar em todos os lugares. Então, eu trouxe o fardo aqui, coloquei aqui em cima e ele deu 8 mil e poucos quilos. Aqui não vai dar para mostrar, mas talvez lá no Matopiba V2, depois eu vou fazer um vídeo testando lá. Lá deve funcionar as partes do fardo. Então, já olhamos aqui e não funciona a parte de criar fardos, tanto no DLC da John Deere, Pack de Chon, John Deere Cotton Pack de Chon, né? E nesse aqui o Cotton Pack Brasil. Nenhum deles consegue fazer o fardo, ou faz e o fardo some. Mas aí eu vou ficando por aqui, então na versão 3.1 do Matopiba, o de algodão aqui não funciona. Ele é falho nessa parte, hein? Mod bonito, muito bem feito, mas o mapa bugou ele também. Então, a esperança era usar esse daqui aqui no Matopiba V3 para substituir o DLC da John Deere, mas não deu certo. Os fardos são. Que pena. Foi desanimante, mas fazer o quê? Então, teste no seu mapa antes de você fazer um save ou colocar no seu save principal essa máquina. E eu vou ficando por aqui. Se você quiser baixar aqui esse Cotton Pack Brasil, está tanto para PC quanto para consoles. O Matopiba V3.1 aqui está só para PC, está no site do Lost Game. Então, eu vou ficando por aqui. Um pouquinho desanimado, porque eu pensei que ia funcionar esse sistema aqui de fazer esse fardo em outra máquina, né, de fazer fardo de algodão, mas não deu certo. Dá um super like aí.